Está no ar. Está no ar, os donos da bola, o programa do futebol carioca. Que alegria, que honra, que satisfação estar com você mais uma vez aqui na tela da Band. Que alegria, que honra, que satisfação tê-la mais uma vez aqui no estúdio da Band, Vanessa Rich. Prazer sempre estar aqui com vocês. Boa tarde a todos. Renê, professor, cada obrigada vez mais próxima da gente. Esse é um bom sinal, hein? Ela carrega e transmite spoiler, energia positiva, não é isso? Carrega. Olha, pra quem não viu o outro programa, só lembrar, eu faço questão. Ela é a culpada. Se nós temos narradoras de futebol, mulheres, comentaristas de arbitragem, está aqui a culpada. O trabalho que ela fez, eu estava lá na Fox, sensacional. E você quebrou um tabu aqui nesse programa, você sabia? Porque desde quando o professor Renê Simões veio para cá, ele falou, eu não gosto de trocar de cadeira e essa cadeira é a minha. Exatamente. E você sentou na cadeira dele e ele fez com o maior prazer. Desculpa, não sabia. Só faltou com o maior prazer. Quer trocar? Prazer, de jeito nenhum. Não, mesmo. E ficou muito melhor com ela do que contigo. Exatamente. E você é muito melhor nessa cadeira do que o Ronaldo Castro, não tá certo? Aliás, desejar que o Ronaldo tenha uma cirurgia dentária tranquila hoje. Estamos aqui, que Deus ampare você. Cuide. Vai poder dar um sorriso mais bonito depois mais disso, bonito. Nosso Ronaldo. Bom, vamos abrir com o Bruno Cantarelli, porque o Mengão joga hoje lá em Quito, né? Altitude. O Flamengo vai ter que ter atitude na altitude, né? E João Gomes, cada vez mais quente, para substituir aí Gerson como volante desse time, ou no meio do time do Flamengo. Conta pra gente aí, Bruno Cantarelli, tudo bem? É exatamente isso, hein, Edilson? Que dia de jogaço pela Copa Libertadores da América. Flamengo e LDU se enfrentam a mais de 2.800 metros do nível do mar. E se o rubro-negro conseguir uma vitória, praticamente carimba o passaporte para a próxima fase, a fase de mata-mata da Copa Libertadores da América. O técnico Rogério Ceni tem que solucionar um problema. Quem vai substituir Gerson no meio de campo do Flamengo? O jogador teve a primeira lesão muscular da carreira e com isso fica fora da partida de hoje. Eu adianto para o torcedor o seguinte, João Gomes deverá ser o titular na função. Pelo menos foi esse o teste feito pelo Rogério Ceni no único treinamento realizado pelo Flamengo na capital equatoriana. Então João Gomes deve assumir a vaga de Gerson. A outra possibilidade seria o Ilharão ser adiantado para o meio de campo e o Gustavo Henrique entrar na zaga para formar dupla com o Bruno Viana. É uma posição chave no esquema do técnico Rogério Ceni e internamente se reconhece que hoje o Flamengo, apesar de produzir muito ofensivamente, tem deixado a desejar defensivamente. O meia Arrascaeta fala sobre essa situação, principalmente pegando como exemplo o último jogo do Flamengo, que sofreu um gol enfrentando a fraca equipe do União La Calera. É um risco que a gente corre de marcar a pressão sempre na frente de todo mundo é tomar bola nas costas. A gente tem que continuar trabalhando isso para melhorar, né? Mas certamente que quando ele fez o gol era óbvio que eles iam tentar ir pelo empate. Foram 5 ou 10 minutos difíceis, mas depois a gente voltou ao nosso ritmo e conseguimos outros gols. Se defensivamente o Flamengo vai mal, ofensivamente vai muito bem. Destaque no jogo de hoje para o centroavante Gabigol. O jogador já fez 19 partidas pela Copa Libertadores da América, marcou 14 gols e deu 2 assistências. Ou seja, em 16 gols, Gabigol teve participação em 19 jogos, quase aí importante em todas as partidas que disputa pela Copa Libertadores da América. Tomara que hoje à noite seja assim. Uma última lembrança, Flamengo e LDU se enfrentaram no ano de 2019, ano em que o Flamengo terminou como campeão e o rubro-negro teve dificuldades. No jogo do Maracanã, foi vitorioso 3-1. Em Quito, no Equador, acabou perdendo por 2-1. Tomara que não seja assim hoje. Então é isso, Edilson. Flamengo deve ir para o jogo com João Gomes na vaga de Gerson. Arrascaeta preocupado com a situação defensiva do Flamengo, mas Gabigol, participação sensacional em muitos gols em 19 partidas com a camisa do Flamengo na Libertadores. Eu volto com você, Edilson, aí no estúdio. Legal, valeu. Antes de eu falar com vocês aqui sobre o jogo, eu queria só chamar mais um convidado que está aqui com a gente também. O Tita está ao vivo aqui com a gente. Uau. Meu amigo, meu irmão Tita. Prazer tê-lo aqui, Tita. Olha, Edilson. Prazer, parabéns pelos seus comentários aí nas transmissões do jogo. Vanessa, tá dando prazer um falar com você, que professor Renê Simões, que honra, pô. Tudo bem, Tita?
Vamos falar do jogo. Fala do jogo hoje, altitude, Quito, LDU, Flamengo, Libertadores. Você conhece isso muito bem, fala pra gente aí. Fala, Gilson. Então, é um jogo bastante complicado. Eu, quando eu fui atleta no Brasil, eu tive a oportunidade de jogar na altura. Depois fui jogar no México, joguei 8 temporadas no México. O México, vários estados, você tem que jogar na altura. Então é muito complicado. Eu respeito muito a equipe da LDU, mas eu acho que a principal adversário hoje do Flamengo é a altitude. Você acha também, Vanessa? Então, eu fico pensando que hoje a gente está usando máscara e para a gente é tão difícil, por exemplo, treinar na academia, na esteira, com máscara. Eu já me sinto com falta de ar ali, passando mal na esteira. Imagina o que é você jogar realmente no alto rendimento, num lugar onde o ar é rarefeito. Não consigo imaginar como é que os jogadores, e aí Renê tem essa experiência, como é que os jogadores conseguem compor isso, porque eu acho que esse é o principal adversário. Eu acho que a Libertadores já é uma competição para os fortes, né? Você tem que ter uma cabeça preparada para enfrentar, né, um adversário na Libertadores, porque o jogo é mais duro, a arbitragem é diferente. Agora imagina para respirar, para você fazer o básico, para você correr em campo. Professor René. Aí tem que entrar a inteligência emocional, tem que entrar a cabeça, né, Tita? Você, acima de tudo, tem que saber o seguinte: esse é um adversário que já foi vencido outras vezes. Então, se já foi vencido, dá para ser vencido de novo. Agora, tem que ser inteligente. Por exemplo, o João Gomes, que está entrando no lugar, a característica dele é muito parecida com a do Diego. Ele gosta muito de sair, ele corre muito, ele ocupa diversos espaços. Ele tem que ter mais calma hoje. Daí, né, Tita, a falta, Vanessa, que vai faltar o Gerson hoje. O Gerson é o homem que dá o tempo da saída de bola. Ou ele acelera, ou ele segura essa bola para o Flamengo poder respirar. Então, na altitude, você tem que fazer isso. Quebrar o ritmo da LDU. É isso que eu queria saber, Tita. Muda o ritmo do jogo? Como é que funciona isso? Tem que mudar. Não, claro que muda o ritmo do jogo. Eu estive vendo agora, na hora que o Edilson apresentou aí o Bruno Cantarelli, eu queria saber se esse treino foi aí em Quito, entendeu? Porque se esse treino for em Quito, vai ser pior pro Flamengo, entendeu? Assim, ó, Vanessa, ou você faz um trabalho de 21 dias para jogar na altura... Que é o período que eles dizem que você se adapta, porque com 7 dias o corpo faz aquela transformação de se adaptar ao altitude. Das hemácias, tudo isso, exatamente. Isso. Ou então, você chega na hora do jogo pro efeito ser menor. De qualquer maneira, quando você chega na hora do jogo, você vai sentir a pressão da altura, mas vai ser menor, entendeu? Não vai ter jeito. O Flamengo vai sofrer na altitude. Edilson, se você me permite, só para quem não está vendo, fazer uma explicação um pouco didática. Claro. O que acontece lá? Imagine que você tem 100 carros, 100 táxis, que toda vez que ele passa, ele leva 100 passageiros. Só que você tem 100 carros, mas toda vez que ele passa, ele só leva 50 passageiros lá. Então tem 50, 100 passageiros. E esses passageiros é o que te dá energia. São as moléculas de oxigênio, que não vai ter lá. Então, o que acontece? Esses 100 carros não podem andar na mesma velocidade. Eles têm que andar mais rápido, para toda hora pegar 50, mais 50, mais 50, mais 50, mais 50. E aí você começa a faltar. E a história, o coração dispara. O Renê estava contando algumas histórias aqui para a gente, tanto antes de entrar no ar, falando que às vezes o médico vai correndo também para ajudar um jogador que está passando mal, não consegue chegar, porque também ele precisa do oxigênio. Eu joguei com a seleção da Jamaica em Podocí. E lá são 3.800 e alguma coisa. E aí eu falei pra seleção, né? Eu digo, olha, gente, calma contra a seleção da Bolívia. Vai devagar, não dá pique. Um zagueiro, quase 2 metros, o Nandilô, ele saiu da área e deu um pique até o meio do campo. Ele caiu, assim, literalmente ele caiu em 90 graus. E o médico que tava com a bala de oxigênio correu pra atendê-lo. Quando chegou perto dele, o médico botava a bala também nele. Também não aguentou. É, botava o oxigênio nele. E o jogador disse, doutor. Mas é a pura realidade. Então, Tati, agora acho que a gente precisa falar como é que o Flamengo tem que se portar. Talvez exatamente. Isso seja, né? Existe uma diferença, porque o time treinou lá.
treinou lá em Quito. Agora, existe uma diferença desse rarefeito, disso tudo, dos carros que você falou, de 50 só. Tecnicamente, fosse o Ronaldo, ia falar aqui dos glóbulos vermelhos. Não, mas a explicação dele foi bem didática, eu gostei. É, o Ronaldo costuma dizer dos glóbulos vermelhos, outra coisa. A explicação do professor René Simões foi sensacional, entendeu? É, entendi. Tá, mas quantas vezes você vai ao ataque, vai minando... Vai minando a tua reserva. Isso. Mas isso é com todo mundo ou a idade... Piora. Piora. Claro que a idade vai ser pior. Por exemplo, pro Diego, pro Felipe Luiz, pro Isla. Claro que vai ser pior. Bruno Henrique. É. Quanto melhor condicionado... O Muricy tem 27 anos, não digo tanto, né? Quem? Quanto melhor Bruno Henrique, não. Não, Bruno Henrique não tem mais. E aí, já passou, anos, já o que, passou o que dos 30, acontece Bruno é o seguinte, o Flamengo vai ter que quebrar o ritmo deles. Você vai ver que as bolas, quando sai para a lateral, já estão colocando a bola de volta e jogar. Eles querem jogar. E o Flamengo vai ter que ter o tempo dele, né? O tempo dele sair na qualidade dos jogadores. Vai ter que se grupar mais. Esse é um jogo de panela, né, Tito? Vamos fazer as panelas. Exatamente. Aqui. É briga de gangue. Como é que é uma briga de gangue? É um jogo de paciência. Tu dá um tapa e se junta de novo. Dá um tapa e se junta de novo. Esse é o jogo que o Flamengo tem que fazer. Agora, a qualidade do Flamengo, dá para fazer isso muito bem. E essa saída, né, seria... É um jogo para Michael, por exemplo, que está correndo perfeito, muito. Não sei se de cara, mas para um segundo tempo. É. Um segundo tempo é um jogo para o Vitinho, que é vagalume, quem sabe de repente hoje ele está aceso. O que você acha, é um jogador Tito, que corre vai também, mudar, né? Para esse jogo? O que você acha que o Rogério vai mudar para esse jogo? Não, assim, eu antes de dar minha opinião sobre essa questão aí do Vitinho, do Michael e do Rogério, eu queria dar dois exemplos. Ano passado, vocês se lembram quando o Domenech... Quando o Flamengo teve que jogar contra o Independiente del Valle. Aí o que aconteceu? O Flamengo foi marcar em cima. Em 20 minutos de jogo, acabou. O Flamengo tinha arriado os quatro pneus. Entendeu? E aí levou de 5 a 0. Uma outra experiência muito bacana. Eu estava no México e aí o professor Lopes... Eu aproveito até para mandar um abraço para ele, se ele estiver assistindo o programa. Ele era técnico do Corinthians. E ele teve que jogar contra o Pumas, na cidade do México. E ele falou, Tita, como é que vai ser esse jogo? Tal. Eu falei, professor, vocês têm que jogar bem agrupadinho. Não pode gastar energia à toa, porque vai faltar no segundo tempo. Aí o que aconteceu? O Corinthians... foi marcar pressão nos primeiros minutos. Perdeu de 5 a 0. Tem jeito. Ô, Tita, fica um pouquinho aí, vou te abusar mais da sua... Vou abusar mais da sua boa vontade. Claro, sim, vamos lá, porra. Daqui a pouco eu volto contigo aí. Valeu. Deixa eu dar um pulinho aqui na nossa redação para falar mais desse jogo entre Flamengo e LDU. Flávio Amêndola tá aqui com a gente. Fala, Flávio. Tudo bem, Edilson? Um abraço para você, para o pessoal que está acompanhando os donos da bola. Vamos falar um pouquinho sobre o adversário do Flamengo, né? Essa LDU, como é que chega a LDU para esse confronto contra o Flamengo? A gente trouxe ontem aqui que no final de semana a LDU bateu o Macará por 2-1 lá no Campeonato Equatoriano. Um gol já no finalzinho do jogo. A LDU, que teve alguns jogadores poupados, lançou o Pablo Repeto, um time misto para esse confronto, obviamente já de olho na partida contra o Flamengo que acontece na noite de hoje. Para a LDU esse jogo é fundamental. Em caso de vitória, a LDU assume a liderança do grupo, inclusive ultrapassa o Flamengo na tabela de classificação. E, ao que tudo indica, o Pablo, repito, não vai com 3 zagueiros, como que foi a escalação do último jogo. Esse é o provável time da LDU. Gabarini no gol, Perlaza na direita, que é um bom lateral direito, atenção a ele. Guerra, Corusso e Cruz do lado esquerdo. Aí no meio campo, o Piovi ao lado do Alcivar. Um pouco mais à frente, Zunino de um lado, Munhoz de outro e o Arce armando as jogadas. E lá na frente, Edilson, é o Borja. Não sei se vocês vão se lembrar, mas esse Borja é o Christian Borja, que já teve passagens pelo Flamengo. E, inclusive, em 2019,
no jogo entre Flamengo e LDU no Maracanã. O Flamengo venceu por 3-1. O gol da LDU foi do Christian Borja, um ex-jogador do Flamengo. Então, além da altitude, o Flamengo hoje precisa estar atento também com a famosa lei do ex, viu, Edilson? É, o Borja, você lembra, ele me deu uma grande alegria com a camisa do Flamengo. Sabe qual, Flávio? No dia que ele foi embora, que ele deu adeus. Uma grande alegria. Um abraço, querido. Valeu, valeu. Tá bom pra ser, tá bom pra jogar na LDU, né? Joga lá, que aqui no Flamengo... Mas é adversário. É um jogo diferente aqui, né? É jogo diferente, é uma aqui, equipe diferente. Aqui o jogo é diferente do que lá. Né, também. É. Conhece o jogo dos brasileiros, sabe bem como é que é. Mas deu uma alegria muito grande quando ele foi embora. Tomara que ele continue lá sem fazer gol. Hoje é negócio de lei do ex, mas isso não. Apesar da altitude. Tomara que não, né, Tita? Não, não tem, não tem não. Com o Flamengo não vai dar certo isso aí não, cara. Como é que você viu, professor, a LDU é um fato interessante. Se ela ganhar do Flamengo, ela vai para a liderança do campeonato. Olha, é um jogo de vida ou morte para a LDU, que depois exatamente. Ela vai deixar de jogar lá em cima, né? Para quem gosta, né, Tita, de ver as estratégias, as partes táticas de um jogo, é muito interessante como o Flamengo vai se portar hoje. Porque o Flamengo normalmente não muda sua rotina. O Flamengo joga naquela rotina de lá em cima, abafa, ganha a bola lá e sai jogando para decidir os jogos. E hoje, não sei se isso seria legal. Porque, como o Tita falou, é conta no banco. Porque, né? isso exige fôlego e não vai dar. Você chega com a tua conta no banco pela metade. Então, se você começa a gastar dinheiro, daqui a pouco, quando você olha, você está sem fundos na sua conta. E aí, você não tem como pagar. No segundo tempo, você corre o risco de levar vários contra-ataques. E observe o detalhe. O Tita falou, né? O Corinthians foi lá 5-0, o outro time 5-0. Nós perdemos com a Jamaica de 6-0. É isso mesmo. Chega no final, você já não tem um oxigênio no cérebro. Você começa a não pensar, cara. As coisas são tão claras, a bola ali, chuta a bola, e você do lado de fora, chuta a bola, e ele aqui e perde a bola e toma o gol, porque falta oxigênio no cérebro. É impressionante. Aí, eu acho que essa adaptação, ela tem que ser feita, essa conscientização até psicológica dos jogadores, porque é o que o René falou, às vezes o jogador não acredita, não, deixa comigo, eu sei, eu vou fazer, só que ele está acostumado a jogar num ritmo que não é o ritmo que ele vai jogar agora, numa situação como essa na altitude. Então, acho que primeiro tem que trabalhar o psicológico dos jogadores, depois esse tipo de treinamento que eles fizeram, para conscientizar, e para conscientizá-los de que não dá para fazer no ritmo que eles estão habituados. Isso é uma arma perigosíssima, porque você está habituado a vencer sempre daquela com aquela maneira de jogar e dessa vez não vai funcionar. Então, todo cuidado é pouco. Agora, é um time experiente, né, Tita? Não estamos falando de garotos, é um time experiente, um time rodado, um time que já rodou o mundo. É o time do Flamengo hoje, né? Mas o que acontece, Edilson? Essa experiência ela é única, entendeu? E o Flamengo aprendeu quando jogou contra o Independiente del Valle ano passado, com essa característica que o professor René Simões falou, de querer ir lá na frente apertar, não vai dar certo, entendeu? E alguém me falou aqui no ouvido que o Flamengo treinou ontem em Quito. Se o Flamengo ia aguentar 50 minutos, agora só vai aguentar 40. É aquilo que você falou, você está perdendo 24 horas ou 48 horas lá. O que normalmente você faz é para Guayaquil, que é nível do mar, você treina lá e na hora do jogo você pega o voo e vai para lá. Pronto, chega lá 2 horas, 3 horas antes, faz um lanche rapidinho no vestiário e já está trocando roupa. O impacto é menor, né? E vai embora para o jogo. Agora, essa chegada, eu confesso para você que nessa altitude eu não tenho essa experiência de chegar um dia antes. O Tita está falando aí, e ele jogou no México, ele sabe o que está falando. Eu não tenho essa experiência de chegar assim com um dia de antecedência, treinar e depois jogar. O que o Tita está falando é absolutamente pertinente. Legal, Tita. Vocês assistiram o jogo de LDU contra o Vélez Sarsfield? Não, não assisti. Você viu, Tita? A LDU ganhou de 3-1. Isso. O Vélez Sarsfield aguentou pelo menos o primeiro tempo e depois perdeu o jogo. Assim como que... quando você tira bala de criança, entendeu?
aqui. É isso aí. Tita, você mora no nosso coração, sabe disso. Obrigado aí, tá, irmão? Valeu. Novamente, aí. Parabéns. Valeu, pelos comentários que vem fazendo. Você tá dando um show, uma grande carioca. Revelação. Muito, pô. Uma grande revelação nos comentários aí do Campeonato sempre. Carioca, tá certo? Tem que respeitar mesmo, a vinheta é perfeita. Professor René Simões, vindo de você, do Edilson e da Vanessa, sempre um elogio. Vou guardar no coração. É, guarde mesmo. Um abraço, valeu, Tito, obrigado. Agora, Edilson. A Vanessa fica muito bem aí nessa cadeira, hein? É, gostou, eu também gostei. Muito melhor que o Ronaldo, né, cara? Olha o sorriso dela. Ah, ele Ronaldo, beijo pra você, tá vendo? Entendeu? Vocês querem minha mão muito melhor que o Ronaldo Castro, né? Isso. Nosso... Valeu, pessoal. Valeu, valeu. Ronaldo, que obrigado nosso... pelo convite, hein? Um abraço, valeu. Ronaldo, que é o nosso Pedro de Lara aqui do programa. Pedro de Lara! Ronaldo é o decano cadeira cativa, pô. Ronaldo sem cadeira cativa.